Olha aí, pessoal, um EcoSport. O cliente trouxe aqui, disse que estava com um barulho estranho, um barulho na suspensão. A gente colocou no elevador para dar uma olhada se tinha algum pivô, terminal ruim. Mas está tudo ok. As peças inclusive são até novas, ó, terminal novo, bieleta nova, pivô. Aí eu resolvi desmontar o amortecedor para dar uma olhada no rolamento de coluna, né? Porque normalmente a gente só consegue ver com exatidão estando fora, né, do carro. Eu tirei fora para dar uma olhada, se tinha alguma coisa de errado. Olha aí, pessoal, aqui é o amortecedor que foi retirado do carro. A gente conferiu aqui o rolamento de coluna com coxinha, tá tudo ok, não tem nada de errado. Essa porca que costuma folgar e ficar batendo, estava bem apertada, não era isso. Aí quando eu fui sacudir aqui a haste do amortecedor, ó, alguma coisa quebrou dentro do amortecedor, aí fica fazendo esse barulho quando anda no calçamento. Eu botei aqui esse amortecedor usado aqui para a gente fazer uma comparação, ó. É de outro carro, mas serve para comparar, ó. Não tem barulho. E já o do EcoSport, ó. Amigo, isso no calçamento bate demais. Agora vamos esperar o cliente chegar com a peça nova para a gente substituir, viu? Vamos se inscrever no canal, ativar o sininho e dar like aí, pessoal. Valeu!